Estamos acompanhando aqui a operação Tapa Buraco. Bota o barro e depois bota o asfalto, né? É, isso aqui é pra quebrar, gente. É pra quebrar? É. Tá bem fazendo lá pra cá. Aí, só porque esse buraco é aberto, aí tá tendo que chegar até aqui, hein? Eles vêm lá de Itaú já, estão lá de Itaú lá em cima. Isso aqui é só pra esperar enquanto o asfalto chega, né? Entendi. E molhado assim pra não fazer poeira, né? Você acabou de ver as imagens aí da operação Tapa Buraco aqui por parte do DENIT, a BR-405 que liga Mossoró a Apodi. Você viu aí as imagens, o operador comentando sobre, no primeiro instante, colocar barro nas crateras para ter tempo e esperar que a outra equipe que vem com asfalto para terminar o serviço aqui nessa operação Tapa Buraco. E as imagens foram essas. Wilson Oliveira, repórter cidadão diretamente aqui da BR-405, trecho Apodi-Mossoró, com a força da Hipernet para o TV Oeste.